Que a senhora tava lá com 14, 15, 16 anos, foi começou a namorar, né? Ah. Eu quero saber como que era pra senhora nessa época namorar, porque acho que era meio diferente de hoje, né? Nosso Deus! Hoje já tá mais ousada. A gente nem sabia o que era essa palavra, não fala namorar hoje em dia, mas a gente nem não sabia o que é, né? Assim, não tinha essa palavra. Nossa, Deus me livre. Era, né? O que então? Falava o quê? Uai, aí a gente tinha que ir lá, rapaz, pedir pro pai namorar mais o pai do que a filha. É, sentar... Agora você já falou uma coisa que eu... É isso lá mesmo, ficar mais conversando com o pai do que com a... É, pra dar uma olhada na filha, só pro pai do chapéu de palha, assim, olha lá. Essa foi muito boa. É, era um olhar assim, e o outro lá, e pronto. Mas então, no seu caso, como é que era, assim? Porque aí o rapaz que veio... Era de perto, era de porta a porta, aqui. Que eu comecei a namorar. Era de porta a porta? É, mas eu... ele ficava na varanda, entrava dentro de casa? Não, entrava. Mas aí, quem já tava esperando na varanda primeiro era o meu pai. Ele já tava ali? É, aí eu olhava assim, aí ele lá conversando, trocava uma conversinha assim. Não tinha nem diálogo. Não? Não. Mas você sentava perto? Ah, assim, mas mesmo? Sentar perto, ah, já nem preferia sentar, porque ficava olhando assim, aí tirava, não tem jeito. Tirava liberdade. Ah, fica sentado perto, aí sentava assim, eu dava uma olhada e tal, e... Mas nesse tempo, o que que a senhora pensava que era, assim, ser casada, ter uma vida com filho, ter a sua casa? O que que era a sua muito ideia? Muito bom, porque eu já tinha minhas coisinhas já compradas. Queria fazer uma vida. Vou pra minha casa, já quando até o meu esposo, o meu casar de filho, conforme até consegui, filha, e foi no lugar aí. Mas aí foi indo, a gente pra ir na festa, ia os pais deles, tanto do moço como os meus pais, com aquelas luzinhas iluminando assim, se começasse, ficava em ia na junta assim. Um dia que ele pegou, parece que ele a vela acabou lá da luz, ele levou a mão na minha mão assim, mas não é que o meu pai viu? Nossa! Chegou no escuro, tinha olho. Chegou no escuro. Falei assim, nossa, aí não falou nada não, eu nem sabia que ele viu, mas relou na mão assim, acabou. Aí fomos até umas tantinhas, um pouquinho assim, indo pra festa aqui numa dentro. Ah, quando chegou em casa, parou um pouco, assim, meu pai era sempre foi de conversar comigo, graças a Deus. Meu pai nunca me, eu, nunca meu pai me deu um tapa em mim, não. Nunca foi pra cima, mas também eu tava ali, era boazinha pra ele também. Mas ele, é, negócio hoje, falou pra minha mãe assim, é... Sebastiana, aliás, é pra você levar no médico, a gente não vai em médico. Mas por quê? Lá ela não tá enxergando direito, não. Uai, o rapaz foi pegando na mão dela umas tantas pro caminho. Nossa, ele viu. Aí eu falei, olha, aí eu ficava quieto, eu não tô respondendo pra quê? Falei, mas meu Deus, e agora? Agora ele viu uma coisa dessa assim? Aí com o tempo foi passando, foi acabando isso. Aí foi aonde que apressou pra casa, mas depois eu não perdi o foco, falava, gente, eu queria ir embora pra casa. Aí ele mexia, o irmão dele mexia com o acordeão. Uhum. Aí o irmão dele falou assim, ó, agora vou ensinar você a tocar acordeão. Aí, o que aconteceu? Ele já logo de cara, eu falei assim, olha, seu irmão, sabe, você é perto, aí eu vou na casa da sua mãe, que de porta a porta, né? Lá, sua mãe tá lá, todo mundo lá. Aí, fui um dia pro rapaz ensinar eu. No de dois dias, ele cortou a acordeão, disse um homem no meio e falou, não vai aprender, não. O pai? Não, o meu namorado. Ah, o seu namorado? É, isso tudo foi, é, não deixou também. Cortou, jogou fora a acordeão. Só foi conversar com o irmão na véspera do casamento, convidou ele pro casamento. Fiquei um dos 14 aos 17 anos namorando e eles não conversaram. Então tudo aquilo ficou, né, carretado na minha mente, aquelas coisas. A gente só via uma coisa assim, não tinha uma liberdade de nada. Aí é onde que eu imaginei, ó, mas agora eu vou ficar com uma pessoa assim,
Ele sabe mexer um pouco com acordeon, ele poderia me ajudar. Aquilo na minha cabeça não saía, sabe? Ficou aquilo ali. Aí casou, logo veio os problemas, a gente não saía. Não, mas vamos voltar para trás, que eu quero saber como que foi o casamento. Teve, a senhora fez vestido de noiva? Teve. Ah, fui tudo. Não, meu pai arrumou tudo. Arrumou tudo. Comprou o vestido. Teve festa. Teve festa. Nossa, teve tanta festa, tanto doce, que ai, se não tivesse os doces que tinha, amargou o casamento depois. Uma lata de doce. Nossa, o povo carregou de... Porque não tinha carro, não vinha carro. Carregava de carroça aquelas latas de doce de cedra. Ralado. Sim. Tudo à mão naquelas latinhas de doce. Batia com prego, fazia umas coisas. Aquela doçaiada, mais doce. Doce mesmo. Arroz doce, doce. Nossa, tinha tanta qualidade de doce. Presente, ganhou presente? Ah, ganhava os presentes, sim. O que que era o presente? Ah, umas coisinhas assim, os povos eram uns bolos, uns pratos, umas canecas de lumen. Umas travessas. É, umas flores, umas coisas. Ah, coisa de uso da casa. É coisa, né? De uso da casa. Não ganhava porco, galinha? Não, não. É que todo mundo já tinha também. Ah, já tinha? Já tinha, todo já tinha. Quando eu fui lá pra ver, eu já tinha minhas galinhas, eu tinha minhas vacas, que meu pai me dava minhas bezerrinhas, já tinha minhas vaquinhas. Ah, já tinha. É. Mas e aí vocês foram morar em que casa? De quem era a casa que vocês foram morar? A casa era uma de antiga falecida, minha irmã. Ah, é, tá. Morava, e a casa tava novinha. Casa dela, e a gente tá. Foi morar lá. Era de tijolo já? Tijolo a casa? Já, tudo. Uhum. É. Vocês chegaram a fazer tijolo pra construir casa? Não. Chegamos a fazer para construir essa casa daqui onde que eu moro. Essa aqui? É, foi isso feito... Foi depois, é, então. Aí depois, aí... Bem mais tarde, né? É. Tá aí certo. Resolveu fazer essa casa que fez meio às pressas e foi feito o tijolo queimado, aqui na roça. Queimado. Queimou o tijolo. É. Fez é. Uma caíra. Rolaria, que fala, né? Rolaria. Rolaria. Uhum. É. Aí fez os tijolos para casa, com pedra, puxava nos carros de boi. Ô, dona Nézia. Eu queria saber o negócio do casamento, é uma pergunta que eu sempre tenho curiosidade de saber. Vocês, quando vocês casaram, né? Vocês sabiam como que fazia filho? Eu, pelo menos, eu não vou mentir, eu não sabia nada. Então, porque muitos não sabiam. É, eu não sabia nada, portanto que eu imaginava assim, ah, nós vai casar, nós vai ficar aí junto. E eu, como nunca gostei muito de assim, de dormir só. Eu acho que eu ali a coisa assim, eu falei assim, ah, agora eu tô ficando bem grande, porque eu dormia no canto da cama da minha mãe. Aí quando a minha irmã morreu, o sobrinho foi dormir, eu tinha muito medo de dormir sozinha. Cabeça nem causa, eles falaram negócio de assombração. Aí eu achava, ah, vai ficar todo mundo junto, e mais logo, e eu tinha que ir na minha mãe, eu quero meus casar de filho. Mas aí eles falavam, ah, é, que é o avião que ia jogar. Aí me fez eu lembrar, que é o avião que ia jogar. Então... Sempre, antes, eu pegava toalha de... Aquelas toalhas bordadas, feitas à mão, punha no braço, ia lá pro ar do pasto quando passava um avião pra jogar uns neném pra mim. Fala sério. É, e a cegonha vai chegar. Aí eu olhava pra falar, mas que praga de cegonha é essa que não chega nunca? Olha, se eu não tivesse escutado essa mesma história de outras pessoas, eu ia achar que eu só estava inventando. Tá, mas eu já escutei essa história. Já, não já? Tá, é. Tá. É a cegonha. É o avião e a cegonha. É. Ah. Tem outra, tem a mala, a parteira trazia na mala. É, a parteira vai chegar, vai trazer nas malas de viagem. É, era tudo aquilo ali. É, então a gente ficava naquilo. Aí quando foi para lá, eu falei, meu Deus do céu, porque não tinha nada assim. Aí quando chegou, né, que ficaram assim, mas e agora? Agora eu casei, da onde que vai vir essas coisas? Chegou, embora que eu não dei sorte, rapaz, já bebeu tanto que no dia do casamento, até eu vou falar a verdade, quase que eu desisti, de tanto que o cara bebeu no dia do casamento mesmo. Mas aí fez a festa, arrumou tudo, aquele pessoalão e tudo ali. Aí chegou na hora, a casa tava arrumadinha lá, pra nós ir embora pra Vocês casa. Vocês arrumaram ou não? É, eu mesmo que arrumei. Sabe mesmo que arrumei? É, arrumemos tudo, coloquemos tudo, porque tudo pertinho, né? Os móveiszinhos, tudo simplesinho, colchão de palha. Colchão de palha. Colchão de palha. Patilho. É. E a cama era do quê? Era a cama mesmo? É, aí já mandou fazer nossa galeria. A cama não era a cama, muita coisa não, mas era tudo de colchão de palha, aquelas coisinhas ali, tudo. Aí arrumou, aí arrumei, eu já tinha meus lençóis. Tudo comprado, bordado, que tinha aqui. O povo mesmo pegava o pano de amorim, mas que a gente nem via mais. Acho que tem, é que o povo não vai. Desenhava aqueles desenhos de flor. Tinha a vizinha minha que pegava tinta, desenhava, arrumava, fazia tudo aquilo. Tudo passadinho, arrumei. Eu mesmo já tinha minhas coisas, tudo.
Com meus 15 anos eu já tinha minhas coisas pro casamento tudo. Você casou com quanto? 17? 17. E era pra casar no dia que fez 16. Mas, e eu falei, ah, deixa mais um pouco. Eu já tava querendo... Eu falei, ah, mas conforme eu tenho muito medo de dormir sozinha, que nem é meu caso, eu tenho uma pessoa pra ficar junto. Aí depois a cegonha chega, traz os casais de filho, o avião joga. Eu cheguei a fazer uma toalha grande. Eu falei, eu vou fazer duas, porque eu quero um menino e uma menina. Vou fazer uma toalha, você colora de cor de rosa pra hora que o avião passar. Mandar a menina. Ele fica com uma toalha cor de rosa, eu fico com a cor de rosa pra menina e ele fica com a outra mais de azul pro menino. Aí... É, eu falei assim, ai, nós vai, aí vai, de dois, aí joga mesmo. Nós vai. Mas ele foi também? Ah, não, aí ele não. Já tava esperto. Ele já era mais... Pra mulher, mas ele já tava esperto, né? Ele sabia que isso aí... Mas eu não comunicava, mas assim, comunicava, mas não assim. Eu tinha minhas primas que era meia, já era mais... assim, mais saidinha, mais coisa, mas aí meu pai já segurava, não deixava misturar com ela. E quando elas falavam qualquer coisa que eu via que aquilo que não era conversa, eu falava, tô fora. Vou sair fora, que meu aqui, ó, não vou. É, ficar escutando conversa dos outros, não. Sair, coisa. Então, aí levei as toalhas, falei, por agora, essa aí, deixa aí. Ah, bom. Aí, chegou olhando e falou assim, mas que negócio é esse? Ah, quando... Aí chegou o dia que ele melhorou, aí a gente foi ficar junto, né? Falei assim, uai, mas que negócio estranho agora o rapaz querer ficar junto comigo. Não, eu vou, você perguntar, meu pai sempre ensinou que você quer estar, tudo. Agora, ainda caso, ele tem que ter respeito com o marido, com o esposo. Pensei assim, calça comprida, bastante correia apertada, assim, pra dormir. Eu falei, não, eu já vou arrumar bem arrumado assim, não vou dormir de qualquer maneira, não. Botei aquelas roupas apertadas, blusa. Nossa, arrumei. Falei, agora eu vou botar ele, colocar essas roupas, arrumar, né? Ah, quando ele foi pra me dar um abraço, qualquer coisa, eu falei, não, aqui, ó, você não mexe comigo, não, ué. Que negócio é esse? Daqui uns tempos as crianças vão chegar e tal. Ai, ai, ai. Eu tô feliz com você, tudo, mas o negócio é o seguinte, nós vamos ficar aí junto, é uma companhia. Ai, deu o que fazer pra mim saber. Passar a entender, até sabe? Entender que São Lourenço não era santo mais. Foi difícil, viu? Que interessante. Foi difícil. Né? Ai, era. E caía na... no outro dia, eu levantei. Aí eu falei, aqui, eu já tô indo embora lá pra casa do meu pai, porque de porta a porta. Uhum. É ali, tinha onde mora ali. Aí só ficou assustada. Eu falei, não, eu vou lá pra casa do meu pai. Quer ver como é que eu vou? Não, então você vai ficar aí. Ah, no outro dia eu levantei. Falei, agora eu vou lá pra casa da sua mãe. Aí pra quê? A irmã dele tava lá, falou assim, o que aconteceu? Eu falei, não, o negócio eu vim pra cá. Porque lá com a mãe, eu nunca fui de coisa com a mãe. Você dá um jeito, você fala com o seu irmão aí, hein? Porque, ó, como é que vai ficar? Ai, foi aquela risaiada, aquela coisa... Pelo amor de Deus do céu, foi aquela coisa de coisa que eu tenho dia, sabe que tem dia, eu dou muita risada sozinha, eu lembro às vezes das coisas passadas, coisas, me... Uhum. Eu lembro como é que pode, agora até de que o Everest fala, eu falo, não, é, gente, o costume meu, foi aquela época, hoje até ficou mais, a gente fica mais assim, pensando, gente, mas como é que pode hoje estar tá desse jeito que está hoje, que não dá nem para acreditar como é que tá as coisas. O povo era muito... Ah, isso aí é bobeira demais. Olha, uma tia minha morreu com 110 anos. Nunca namorou na vida. Nunca. O irmão dela, meu tio, que era irmão do meu pai, nossa, era solteirão também lá. Ah, quando ela falava que ia aparecer um, não, não vai. Ela morreu nos últimos suspiros falando. E queria casar, mas o irmão dela não deixou. Irmão não deixou? Não deixou. Aí, olha amor... Ah, já pode? Sim. Nossa, desculpa. Olha amor, eu vim de longe pra te ver. Não aguentei a saudade. Eu vim de voando pra você. Neste fim de semana, eu quero ficar com você. Eu quero uma noite linda. Neste fim de semana que finda, quero ver minha estrela brilhando pra mim. Desliga a luz e o telefone, amor. Fecha as cortinas deste apartamento, que há tanto tempo eu espero, amor.
ter com você este momento. Põe a champanhe na mesa, vamos brindar nosso encontro, que há muito tempo eu sonho com esse momento, meu amor. Apartamento decorado, perfumando as flores, rosas vermelhas na mesa, simbolizando nosso amor. Desliga a luz e o telefone, amor. Feche as cortinas deste apartamento, que há tanto tempo eu espero, amor, ter com você este momento. Aí, finalizando, quem sabe, Deus quiser, um dia eu ainda posso cantar junto com o meu ídolo do meu lado, cantando essa música ainda. Pra Deus nada é impossível, né? É um agradecimento que eu tenho, é que eu sei várias, mas na hora a gente fica meio, né, emocionado, porque é os únicos que eu tenho dentro da minha casa, dos deles, que eu fico no meu quarto junto com minhas músicas, é o Amado Batista. É? Aí tu põe e fica ali, com as musiquinhas dele ali, e eu não tenho a voz muito boa, porque eu... tive os problemas, eu tenho problema de disfonia, fonia na voz. Ah, mas não adianta. Ah, isso aí, eu tô na rua, eu tô em casa, tá fazendo, tá lavando roupa, tá cortando lenha, tá capinando, é a musiquinha dentro da parada. É, quando não é a música, é o hino da igreja também, mas é uma, o meu ídolo, tá, um dia, se Deus quiser, ainda, esse sonho não vai morrer, ele vai viver, um dia ainda vou encontrar com ele. Se Deus quiser, que Deus quer. E agradecer a Deus de ter uma pessoa que, né, deu esse privilégio de eu poder cantar uma música que eu gosto. Tem várias, só que tem que... na hora a gente não tem como... não tem... fica mais emocionado, é emocionamento. É emocional. Aí eu fico ali, parece que dá de ficar sem a voz. E quando tá longe, ah, é, parece que é artista. E isso é desde dos anos que eu me conheci por gente, com 7 anos de idade, né? Eu já gostava, fervia as pilhas para poder escutar. Agora hoje tem o privilégio que tem, pode escutar aí nos aparelhos, fervia as pilhas do rádio, era quem maior sacrifício para escutar. Agora hoje tem as oportunidades, mas não vai ser tarde não. Deus quiser, né? Legal. A gente vai... um dia ter uma oportunidade de estar junto. Porque quem é vivo um dia vai aparecer.